na frente de todo mundo. Das três. Tá, pera aí, eu vou pular. Ninguém pula. Tá, eu sou o grande. Uhum. É, então, eu lembro transformado. Que... Eu lembro que quando a gente testou, o Mel era o arqueiro... Nossa, acho que tá todo mundo trocado. O Mel era o arqueiro, eu acho que... Não, eu era o mago, não ah, é? Ah, você era o mago, é. Então só... Eu era o mago. Trocou eu e o Mel, tá. Tá. Tem que subir esse negócio aqui, né? Calma, deixa eu só... Ah, não, dá pra trocar de personagem, calma. Eu... Beleza. Vai ter que chegar os dois perto, né, ali no negócio, não é? Não, calma, eu tô só testando as paradas aqui. Eu tenho um grappling hook. Cada um de nós tem coisas diferentes. Eu tenho o grappling hook. Você, Guilherme, que tem o mago, você pode usar essa magia aí pra levitar coisas. Tá, peraí. Deixa eu ver aqui. Certo. Maneiro. Caralho. Cara, eu não acredito que a gente jogou essa bosta 2 anos atrás. Não. Simplesmente. Ah, ok. Eu acho que você empurra coisas grandes, Mel. Você que é o cavaleiro. A gente ajuda, a gente ajuda. Porque eu acho que só ele consegue. Tipo, ah, não, todo mundo consegue. Ué. Pô, não tô valendo então, nada. O que você faz? Qual que é o teu rolê? Peraí. Tá, eu acho que vocês... Vamos lá, peraí. Ah, não, acho ó. Acho que subir aqui primeiro. Isso. Derrubei pra mim. Pô, rapaziada, isso aí, mano. Vocês estão sabendo jogar bem. Cara, a gente completou o tutorial quando a gente jogou daquela vez. Macho. Hello, guys. Não! Cheguei perto, hein? Só morri. Vai. Quem? Quem que precisa de ajuda aqui? Tá, deixa eu... Ai, velho. Na moral, véio, vai ajudar os outros, né? Vai ajudar os outros. Você cria caixas e você pode fazer caixas de tamanhos diferentes, é isso? Eu acho que sim, mas eu tô tentando descobrir ainda mais ou menos como é que é isso. Tá, ó. Essa caixa com engrenagens é uma caixa que você criou. Essa outra aqui é a que já tava. Eu acho que eu tenho que desenhar, digamos assim, pra criar a caixa grande ou caixa pequena. Porque eu desenhei um quadradão grande justamente, e aí criou. O que o analógico faz de você, meu? Vamos lá. A gente tem que ficar no meio. O quê? Só analógico. O que seu analógico direito faz? O meu tira flecha. O meu. Escudo. Não sei o escudo, ok. O Guilherme é o desenho? Acho que é. Opa! Ah, eu consigo... rapaz, peraí. É. Eu consigo controlar a ponte? Ah, meu Deus, você tem essa telecinese. Tá. Me ajuda aqui, cara. Porque é um pouquinho difícil de controlar aqui. Mas... Peraí, deixa eu... It's over. Vai. Tá, vai lá. Nossa, irmão, é difícil, hein, de controlar, tá? Nossa. Você saiu da tela e você... Pera, não, foi o Guilherme que morreu. Eu morri. Por que você morreu? Não sei. Adeus. Ah, não. Vai zoando, né? Tem que voltar pro portal. Tem que voltar pro portal, tô voltando. Aqui. Ai. Agora todo mundo morreu, né? Chegaram os merdas. Como que a gente passou do tutorial, irmão? Eu tô me sentindo. Não, eu tô me sentindo meio o cara lá do tutorial do Cuphead, não, tá ligado? Não é como tu passou, é como nós três passamos. É, exato. Esse é o pior, velho. São três mentes. Ah, peraí, rapidinho. Deixa eu criar uma caixa aqui. Peraí. Tô abrindo um baú, olha, o loot. Anel do feiticeiro, anel do spellcaster. Ah tá, é isso aí, ó. Calma. Ó, eu tenho o grappling hook, joga pra lá, beleza. Ah, só ó, isso. Agora pro Mel que não tem o grappling hook, você sobe ali e pisa no, ó. Puxa pra direita, puxa pra direita. Puta que... Nossa, caralho. Aí. Let's go. Joga pra lá. Peraí. Não, você pulou muito antes, Mel. Que bosta. Tá, peraí. Famoso, será que tem Friendly Fire? Não tem.
Testar Tem que ver como, isso né? aí. Tem que ver isso aí. É importante, cara. Vai. Pera aí, não pula não, pula não. Vai, pode ir. Agora sou eu, né, rapaziada? Ah, é, você faz a mesma coisa, você ó, faz isso quando pular ali, porque acho que você mesmo pode levar. Ah, Base. ainda bem que eu não sou um magro. Vai ver difícil. Acertei Aqui, ó. ó, a caixa. Escudo nele, escudo nele. Eu e você aqui vendo o mago. Escondo nele, velho. Uh, foi. Yo! Contemplem! Ai, finalmente, irmão, vambora. A gente tá indo pra trás, não tá indo? Tá, tem que criar caixa, peraí. A gente conseguiu pular, é. É, o nosso pulo é bem alto, na real. É, eu me agradeço por ter colocado a caixa lá embaixo, tá? Vou colocar uma outra caixinha aqui. Eu não tô conseguindo acertar o pulo, mano. Eu sou o Platformers. Como é Olha, que é? fogo. Ah, tá, vai. Vou ajudar um pouquinho aí pra vocês aí. Pronto, ok. Maneiro. Maneiro, Guilherme. Maneiro, que Tá tirando reto? cara, é o rap. Ok. Não. Valeu. Aí. Pera, será que eu tô só errando o pulo ou será que tem espaço? Escudo Não, nele. acho que não, porque eu tô no mesmo Escudo lugar aqui nele. do. É. Porra, Vou criar acertei. caixa, então. É, eu acertei o pulo de primeira. Escudo nele. Aí, ó. Magia, magia. Aí, ó, eu tô aqui. Boa. Tá, agora não errar o próximo. Então, Tipo é. assim. A gente atinge o teto. Ganha. Acho que a gente subiu aqui pra nada. Ah, aqui tem uma plataforma ali, ó. Eu tô aqui na. Tô comigo. Tô no canto esquerdo, só que eu tô fora de vocês. Galera, vocês podem ir pra esquerda? Aí, ah, tô vendo. Eu sou meio Assassin's Creed, né? Eu tenho até a capa branca. A gente tá indo pra trás, não tá indo? Sim, mas. Nossa, Não já necessariamente falado. o outro lado é a frente. É só pensar, a gente começou a jogar agora, né? Não save não, né? Não, não. Não. Isso aqui é tutorial. Ah, bom, entendi. Não, tá bom, tá bom. Tá bom, pra me sentir mais burro ainda. Nem tutorial nesse. Não, mas tá mostrando. Mas foi o que o Ó, Guilherme falou, eu tava me sentindo aqui repórter já tem mesmo lá armadilha, galera. do Cuphead. Olha isso aqui. Olha os truques. Já tem armadilha, já tem fogo, Ok. já. Isso acabou aqui. Acho que você Ó, bloqueia. bloqueio. É que tem dos dois É. lados. Tem que ser um pouquinho esperto, né? Guilherme, anda pra direita pra reviver o mel. Rapidinho, que eu só quero. Ué, não consigo me ver. O filho da mãe. Nossa, maneiro, cara. Tá. É, tá uma boa posição ali. Pode, Mano, olha essa cachoeira, cara. Nice graphics. Nice graphics. Wow, nice graphics. Aí. Aqui, meu. Ó, meu grappling hook pode pegar aqui, mas será que isso aqui vai me matar ou não? Ah, não. Já tem coisa aqui. Uma poção grande de mana. Pô, cara, muito bom aí. Eu não sei Eu onde eu fui tô. mal. Cara, calma, calma, calma. A gente tem que ficar meio junto, porque. Olha isso, só É. tá o Guilherme na tela.
Eu tô tentando Isso acompanhar aqui demora. o Arthur. Pô, Calma, peraí. calma, calma, calma. Acho que eu vou ter que criar uma caixa. Vem cá, Arthur. Vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu criar uma coisa aqui, peraí. Boa. Então, eu peguei uma poção grande de mana. A questão é. Nossa, nós dois. A questão é, como eu e você gastamos mana, Mel? Porque o Então, isso Guilherme faz as paradinhas, faz as caixas, tá ligado? Aqui no que você usa pra fazer as caixas, Guilherme? é uma pergunta. Não sei, mano. Não, o controle, o que você aperta? Ah, pra poder fazer o agulho, eu uso. Ai, meu Deus. É, Putz. Cara, uma lógica, eu né? uso o gatilho e o analógico direito pra poder desenhar. Por isso que é uma merda pra desenhar. É, vem cá, Arthur, vem cá. Vem onde eu tô. Vou tentar criar uma caixa grande. Nossa, ainda não consigo, mano. Tipo Ah. assim, eu acho que eu não tô conseguindo criar uma caixa maior do que isso. Não, eu acho que essa é Ah, maior. é. Tá, vamos tacar pra ver. Ah! Mel, Mel! Ah, tá, deixa assim. Ah, talvez você consiga se abaixar? Como é que se abaixa? Você... Deixa eu criar a caixa aí, rapaziada. Aí é foda, mano. Ah, é. Ah, é, eu lembrei que eu posso controlar, né, as coisas, né? Tá certo. Peraí, peraí, peraí. Vai, podem passar. Fechou. Vai, vambora. Nossa. Calma, calma, tem coisinha pra cá. Tá, peraí. Ah, tem não, tem não. Não, não, literalmente tem um baú ali. A questão é Ah, é, como acessa, né? como acessa. Estamos no grande aqui, Julião, vai dar Não, bom. não. Não, É tem que ser verdade, pelo outro não. lado, tá vendo que tem uma engrenagem do outro lado do É, baú? Não é por esse pois lado. é. Ficando vocês aqui. Tem como segurar vocês? Acho que não, né? Tem não, tem não. Acho que seria fácil demais, né? Ah, boa. Que eu vou ter que. Ah! Era só literalmente seguir por baixo mesmo. Ixi. Tem gente meia hora tentando Não. subir, né? Ah. Ai, ai. Então tá dando, né? Que é isso? 47 Que de isso? 50 um item. Necklace. Ó. Let's strike a deal. Mano, esquece tudo esse puzzle, só bota o bichinho, mano. Ah, não, tomei dano. Agora eu tô mais surpreso com o controle de vibração. Eu sempre tomo um susto com vibração. Para! Ah, morri! É, porque tá dando essa porra. Eu sempre tiro vibração porque eu sempre tomo um susto, tá ligado? Tipo, eita! Viu? Por que o controle tá vibrando? Vamos lá, Guilherme. Uma hora da boa, né? Não! Tem que subir mesmo agora aqui, gente. Aqui, ó. Não, não sei essa opção. Opa, peraí. Ai, nossa. É, se eu puder dar tipo uma dica de platformer, é geralmente muito melhor usar o D-pad. Ah, sim. O D-pad é preciso. A não ser que Vai, a vai. situação Tô geralmente. segurando, tô segurando. É, bem melhor, mano. Boa. Beleza. Tá, Tá. peraí. Ah, tira o. Você consegue tirar o que tá ali em cima? Ah. Olha. Opa. Ah, é wall Ah, jump? daí coloca ele de novo. Ah, não. É, Deixa eu eu descer. vou ter que pegar o bagulho de novo, Calma, peraí. calma, calma. Onde é que eu joguei o negócio? Ah, tá, peraí, peraí. Caralho, o mago tá bêbado. Vai, sobe aí, rapaziada. Vai. Eu vou morrer! Eu vou morrer! Volta, Peraí. volta, Peraí, rapaziada, peraí. contemplem o mago, cara. Contei! Nossa, obrigado por ter lembrado disso. Ficar sempre aqui. Não! Nossa, olha onde eu estou! Calma. Desce um pouquinho.
Aí, todo mundo desceu. Todo mundo desceu. Puta merda. É, todo mundo caiu também. Foi. Por que caímos? Patrão Bruce. Peraí, deixa eu segurar. Por que caímos? Ah, porra, como é que eu pulo ali? Vou manter, segurado aqui pra você. Ah, escudo pra vocês. Aqui é pra você, ó. Pou! Ah, peraí, peraí. Vamos fazer certinho agora, né? Aí foi, foi, consegui. Ai, ai, graças a Deus, irmão. Tá. Não. Vamos pra lugar nenhum. É. Eu tenho que quebrar isso aqui pra casa? Deixa eu ver. Não, não quebra. O somzinho da flecha na pedra. Ah. Oh. Satisfatório. Vou ter que subir aqui, será? Pera aí. Não, é. A parte de madeira aqui é uma plataforma? Não, calma, calma. Gente, vem pra isso. Pera aí. Não, não, é teto mesmo. Como que eu vou pular? Como que eu vou pular e ativar o bagulho ao mesmo tempo? Qualquer coisa, Guilherme, a gente pode trocar e eu ser o mago e você o pode ser, arqueiro. Pode ser. Vai. Aí, ó. Ah, boa! Boa! Nossa, a gente não apenas trocou, mas porque por algum motivo a gente trocou de espaço. É. É, ah. Pois é. Vai, então é você, vai. Calma, calma. Tá, eu destruí... A gente caiu. Eu destruí ela, tá. Agora eu tenho que aprender a jogar completamente com o mago, tá. Hoje a gente pode trocar, eu te levo lá pra cima e a gente troca de novo. Pronto. Não, não, é que eu quero aprender a jogar com o mago, né? Você quer tentar? Não, não, é. Eu quero aprender a jogar com o mago. Tá, vai, vai, vai. Então. Tá. Primeiro, tá, eu sei como você, mover você, aqui. A questão você, é pra desenhar. Você, é com você que... tem que me levar. Agora lá pra cima. Tá, ok, mas o que eu aperto pra, tipo, segurar a caixa? Cara, é o gatilho que você, tipo, lança magia, né? E com o analógico você tenta desenhar uma espécie de quadrado. Tá, aí. Pode ser também. Ah, caiu, caiu. Tá, aperta o gatilho esquerdo ou direito pra o grappling hook aí, ó. Tu não precisa nem... Tá. Não, irmão. Aí. Tá. Agora é o quê? A gente troca, né? É, troca. A gente troca. Meu, o mago vem pra cima, controla. Meu Deus. Nossa, irmão, nossa. Ah, não, vai. Não, é vai. Porque eu morri e a gente voltou aqui, ó. Tá, só daí, galera. Só daí que eu preciso de. Vai. Vai. Eu tô bloqueando o negócio. Ah, você tá bloqueando a armadilha boa. Corre, daí, corre. Ele é um real. E agora? Tem que fazer uma caixa, né? Eu tenho essa caixa aqui, eu posso. Perfeito. Tem um bagulho aqui, ó. Não, não tá funcionando. Ah, não tá funcionando. Ah, tá, eu tenho que ficar com ela levantada. Usa o grappling hook. Ó, tem um pedacinho. Se tiver um pedacinho de madeira em cima, tu pode. Tá, agora como o mel sobe se o mel não tem o grappling hook nem. Como é que eu faço aqui, mano? Ah, eu subi. Viu? Ok. Eu subi. Eu vou ver se eu consigo. Nossa, desenhar uma caixa é foda mesmo. É. Eu quase consegui, né? É, você quase conseguiu. Ok. Tá, agora é tu. É que pariu.
Tu pode tentar pegar aquela caixa lá de cima e usar como suporte pra você. Posso. A questão é... Vou tomar dessas bolas de fogo. Errou. A questão... A questão é... Não mandou. E como é que é? É o X da questão. Não, é sobre o tocante, uma caixa. Ih. O que que houve? O que aconteceu? Sei lá, aconteceu. Vai. Nossa, reflete a bola. No ângulo que eu miro, se virar pra baixo. Aí tem coisa, hein? Eu acho como tá de boa. Mas é que tipo assim, como é que você vai subir, Eduardo? É, como é que eu subo? Você vai ter que criar uma caixa, só que aí vai destruir a caixa ali, né, pô? É. O problema é isso. Então, pior que parece muito que eu tô muito próximo de conseguir subir, né? Ó. Cara, ó, aproveita que o Arthur tá dando contato com o escudo, cria uma caixa aí embaixo, maior. Tira essa caixa daí, do caminho. Aí o Arthur dá aquele suporte, ativa o escudo. Não. É, tanto faz. Só dá aquele suporte maroto. Pode ser também. Perfeito. Só que vai cair, é. Esse que é o problema. Tá, agora eu queria criar. É, usa outras coisas aí que eu vou bloqueando aqui, tá de novo. Tá. É, de maneiro. Criado. Pode ser também, pode ser também. É difícil ser mago. Não, pula direto, pô. Tenta pular direto, você não consegue, não? Vai lá. Boa, boa, rapaz. Vai, pula. Ok. Vai. Não! Será que tem um checkpoint aqui perto? Continue sem mim. Não tem um checkpoint aqui perto, velho. A gente precisa de você. Sorteio os envolvidos, tá ligado? Só nequinha. Tem... Não precisa necessariamente criar um quadrado, tá? Tipo, cria como se fosse um U, sei lá. É. Um L, sei lá. Faz o L aí e dá certo. Faz o L. Tá, tem que dar o grapple, né? Pera aí. A questão é pra subir ali. A gameplay de Trine mais política. Mano, a gente mal tá falando porque a gente tem que pensar muito, mano. Sim. Pô, não gostei, papo reto. Não gostei, muito difícil, tá ligado? Difícil. E por que que a gente tá jogando pior do que da vez que a gente fez o tutorial? Primeiro playground com o Pedro vai ter que usar o cérebro. Não, pô, um portal aqui. Mineirinho é muito mais. Sim, que o cérebro fica falando, para de ver isso. Até o episódio que o Trajan mete a boa. Questão é... Gosta, eu faço. Eu enfrentando o boss mega difícil da Urizen. Boss facinho e o... Cara, muito easy, na moral. Cara, não vejo como eu sou. Tem outro lugar, tem outro lado pra ele. É, tem outro caminho, é verdade. Quer tentar... Bom, então. Ou subia o arqueiro, mudava de corpo, e o arqueiro subia de novo. Aí. Maneiro. Boa. É contigo, tá, Eduardo? É muito gamer. O cara é muito gamer. Fala isso. Fudeu, acabou. Ah, tem que ter fé, cara. Opa! Aí, opa, graças a Deus. Não tem... Que isso? O Eduardo é muito gamer, não, mano. Não tem... Eu estava gelado. Não sei o que fazer. Tá, o que é isso? Essa plataforma. A gente voltou a plataforma. Ah, é verdade. Pô, aqui, ó. Não consigo mover isso aqui. Vou ver se o arco faz alguma coisa. Ela travada. Ah, ó. Realmente, boa. Quebrou o bagulho. Peraí, deixa eu ver se eu consigo mirar ali.
Ah, alguém tem que estar lá em cima pra ir. Aí, ó. Experiência. 48 de 50. Ah, vamos voltar então. Foda, tá? Foda, tá? Ah, pera, você tem o. Você podia. Grapple. O grapple no bagulho? Muito foda, tá? Tá. Mas bom. Opa, peraí, peraí. Esses são jovens, eu sou idoso. Vamos voltar, vamos voltar, vamos Ser voltar. burro assim é. Tinha que ser pago, tinha que pagar pra ser burro. Meu personagem é um idoso, pô. Eu tenho a desculpa que eu sou um guerreiro, né? Sou burro, Não, você é pesadão, você tá com armadura. Eu sou um idoso. Só o Guilherme que sabe se mover aqui, pô. né? Pior que eu vou tomar tiro atrás também, né? Nem adianta eu ficar. É, puro. Ai! Tomando. A gente volta pra Você cima caindo. dele. Aí vai dar, vamos lá então. Agora vai dar bom. Não! Obrigado. Aí. Cara, sério, jogar de arqueiro é gostosinho, tá? Mano, o grappling hook é muito legal, né? É Ai, é muito. de novo, cara. Não, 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 eu disse, jogo. Pô, a quarta vez, irmão! De boa, velho. Tá, agora eu vou muito de boa. Prossegue a morrer, não vai. Próxima série do Playground, Trying 2, galera. Ah, não, não, não. Ah, eu me desesperei. Agora eu que morri. Agora morre também, sei lá. Vambora, Vamos lá, rapaziada. Guilherme. Eu tenho que reviver esses dois, irmão. É, Dois porque em um. é que agora o Guilherme tá jogando com a Master Race, que é o arqueiro, né? Classe mais roubada do jogo. Inúteis não arqueiros. Ninguém quer jogar com o lixo que é o guerreiro. Não é possível. Igual eu, velho. Igual eu. Não é possível. Ah, caraca, eu passei isso aí tranquilo pra poder chegar no checkpoint e reviver todo mundo. E agora eu não sei mais, eu desaperti. Na Já verdade, fez seu ato heróico. tudo isso é uma ode sobre como as pessoas desaprendem. Não pode. Sim. Eu sou Aí, burro, irmão, cara. Tem o um tempo certo. Não, né? Tem o tempo certo, não é. Não é aleatório. Eu tô com um pingo de vida, irmão. Tá? Quer morrer e daí a gente revive por ter revivido com metade da vida? Ah, não, você já tá com metade da vida. Ah, tá. Você, Já acho foi, que já você foi. clicou. Você apertou. Você Eu sempre ficou gostei de perto. falar um negócio. Não é possível. A gente vai ficar preso nessa parte mesmo, né? Mano, Já como aceitei, já. que eu consegui antes? Melhor carro de gameplay, velho, na moral. Cara, eu vou até ficar parado aqui, irmão. Qualquer coisa, já tô a posto já pro resgate. Valeu, vou pro resgate. Irmão, você tem que. Então, a questão é que todo mundo tem que passar. Puta merda, que isso? Cara, não tem nada pra avançar aqui, velho. Como é que Nada, não tem pode? nada, não tem nada. E o mago fazer uma caixa que é bom, hein? Estou a postos. Não, é, não, Ah, é, né? o Mel É tem um verdade! excelente ponto, na real. Irmão, Pois é, nós fica de cheiro aqui. olha lá, irmão. Essa porra vai quebrar, né? Ô, Arthur, teu Foi. escudo. Eu Usa o teu escudo agora. escudo. E agora é só de um lado. Não, não, De um lado, de um outro. lado. Do Tá, outro. peraí. Aí você Vai, vai vai. avançando. Aí Não, é, você anda pra frente aí. vai avançando. Vai, peraí, peraí, peraí. Vai. Pronto. Yo, pensar? É, Nossa. usar a Yo! mente? Usar o cérebro? Não, Calma aí, usar o calma aí. cérebro. Não mandou bem eu lembrar disso. Vai, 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 faz isso. Acho que aqui não dá, velho, lembra? Então, mas. Aqui não dá, pô. Então, mas tem que ser algum É, momento. a menos que vocês são arqueira, mas não é o caso. Então, é só com arqueiro você passa aí, tá ligado? Tipo. Então, mas ó, muda de corpo agora, aí o mago vai lá pra cima. Ah, qual Aí o foi? arqueiro sobe. Ah, qual foi? Vocês não vão fazer isso. Então, mas isso é uma mecânica que é pra ser assim ou. Claro que é, pô. Quem Tá, é o pode arqueiro? pausar. Não sou eu. Não, também não sou eu, Calma, não, eu sou pô. arqueiro, é verdade. É. Não sobe o Ledor. Aí uso o grapple agora.
Coisa, né? Agora aí você troca com agora troca comigo, meu. Apertar o botão do... Aí. Agora você usa o grapple. Tá. Olha pra direita, você é o arqueiro, meu. Tá, qual que eu uso? É, o gatilho. Tá. Eu quero voltar a ser o guerreiro. Ok, troca comigo. Let's go. Só você jogar. Mago, Eduardo. É, troca comigo, eu vou ser o mago. Tá. GG easy, mano. GG. Mas vocês têm certeza que é por aqui mesmo? Que eu tô com a impressão de que a gente tá voltando, irmão. Nossa, eu falei, um quem disse um que a direita é pra frente e a esquerda é pra trás? Ué, é que você não. Cara, toma essa crítica, toma essa crítica política no canal. Não, é só que, sei lá, eu também não sei. Me deu umas coisas ali em cima, hein, vocês viram? Né? Cagaram pra mim, tudo bem. Cagamos. Só porque eu sou guerreiro bugando. Mas eu tô com uma forte impressão de que a gente tá voltando, tá? Muito provavelmente a gente tá voltando mesmo. E a gente tá meia hora aqui se matando porque a gente tá voltando o cenário. Bem provável. Olha, se esse consenso é experiência. Yo, pegamos experiência. Estamos mais experientes. Deixa pra quem sabe. O cara que sabe em questão. Boa. Tá, vamos ver se tem um checkpoint aqui. Eu não consigo subir aqui, mano. Esquisito. Aí. Apoio. Errou. Não, não. O idoso morreu. Tem coisa lá em cima, hein. Morri. Tem. Eu acho que a gente se liberta desse purgatório pegando 50 experiência. Seria bom. Faz uma caixa. Tá. Cachona aqui. Não! Boa. Yo! Experiência level up. Calma, eu apertei. Ua, nossa senhora! Oh, meu Deus. Calma. O que eu fiz? Não. Eu fui nesse menu. Olha isso. Ninguém aperta nada. Eu posso upar... Cada um de nós só pode upar uma habilidade. Ok, vamos só ler. O próximo nível da minha caixa, eu posso ter duas caixas ao mesmo tempo. Ah, e isso vai mudar como a gente progride nos puzzles. O upgrade do arco... É você atirar duas flechas, né? Foda-se. Ah, e o do guerreiro é relacionado ao combate. Ué, só o meu é ajudando... Útil. É. Contar. Ele sim. Ok. E foi. É isso. Foi isso. Não, mas vocês têm ponto, ó. Tá vendo aí? Ele tem um ponto. Tá, então foi pra mim. Ah, tá. Só eu. Ele. É o que tem, né? É o que tem. Ó, no próximo, meu, você vai ter uma espada de fogo, pelo menos. Sim, que serve de... Muitas coisas. Sim. Eu peguei uma poção... Nossa, você tira duas flechas agora. De mana. Eu tava tirando... Ah, é verdade, uau. Não adianta de muito. Mas pera, calma. Deixa eu testar o meu agora. Uma... Duas! Muito foda. Pô, calma, muito isso, foda. Isso pode mudar o mundo. Isso é game changing, tá? Isso é game changing. Ih, calma, tem um presentinho ali em cima. É, calma, viu? Calma. Uhum. Arqueira, eu vou fazer primeiro um suportezinho. Puta que pariu, a caixa caiu lá. Ah, não, você nem precisou. O que é o presentinho? Found a Holiday Secret. Não, sério, o guerreiro é uma bosta. Não, Mel, você pode bloquear a bola de fogo, cara. A gente vê uma bola de fogo e fala, ferrou. Ah, tem um socão aqui. Ah, não. Isso aqui é o início, porque a gente usou esse soco pra quebrar a janela. Meu Deus, tá voltando. Eu morri. Como é que a gente explode desse purgatório? Calma. Meu Deus. Ué. Não. Pode... Eu só quero ver, porque assim, eu imagino que isso realmente a gente tá voltando. Volta aqui. Ah, olha. Pra direita. Ah, tá. Tomaguinho. Agora.
parte deve ser confuso pro Pedro assistir também. Tá. É porque eu tenho alguma lembrança de que a gente, ó, deixa eu ver só. É isso, ó. Deu da gente pegar, ó. A gente pegar o punho, levar aqui e quebrar essa janela. Entendi. Daí tudo isso que a gente andou, a gente volta. É, exatamente. Ó. Eu vou traficar minha casa e largar no jacaré.